Amados e amadas de Deus, hoje dia 25 de dezembro, Feliz Natal, né? Que neste Natal Deus possa derramar bênçãos e graças sobre você, que a luz do menino Jesus ilumine seu caminho nesse novo ano que está para nascer e que você busque sempre estar com essa luz, né? É muito importante isso. É uma escolha nossa. Deus está ali sempre se oferecendo para nós, mas a gente também precisa querer estar com Deus. Celebrar este Natal é celebrar esta vida nova, né? Jesus, ele já nasceu, ele continua vivo, presente no meio de nós, mas é como se nós pudéssemos, né, viver esta memória. É um memorial. Eu atualizo aquilo que já aconteceu. E por que que eu atualizo aquilo que já aconteceu? Para que eu possa ali experimentar a graça, a misericórdia e a bênção de Deus na nossa vida. Então vamos lá. O Evangelho de hoje é de São João, capítulo 1, versículos de 1 a 18. No princípio era a palavra estava com Deus e a palavra era Deus. No princípio estava ela com Deus. Tudo foi feito por ela e sem ela nada se fez de tudo que foi feito. Nela estava a vida e a vida era a luz dos homens. E a luz brilha nas trevas e as trevas não conseguiram dominá-la. Surgiu um homem enviado por Deus. Seu nome era João. Ele veio como testemunha para dar testemunho da luz, para que todos chegassem à fé por meio dele. Ele não era a luz, mas veio para dar testemunho da luz, daquele que era a luz de verdade, que vindo ao mundo ilumina todo ser humano. A palavra estava no mundo e o mundo foi feito por ela, mas o mundo não quis conhecê-la. Veio para o que era seu e os seus não a acolheram. Mas a todos os que a receberam, deu-lhes capacidade de se tornarem filhos de Deus, isto é, aos que acreditam em seu nome, pois estes não nasceram do sangue, nem da vontade da carne, nem da vontade do varão, mas de Deus mesmo. E a palavra se fez carne e habitou entre nós, e nós contemplamos a sua glória, glória que recebe do Pai como Filho unigênito, cheio de graça e de verdade. Dele, João dá testemunho clamando: Este é aquele de quem eu disse: O que vem depois de mim passou à minha frente, porque ele existia antes de mim. De sua plenitude, todos nós recebemos graça, pois por meio de Moisés foi dada a lei. Mas a graça e a verdade nos chegaram através de Jesus Cristo. A Deus ninguém jamais viu. Mas o unigênito de Deus que está na intimidade do Pai, ele nos deu a conhecer. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados, né, de Deus, com alegria a gente pode olhar para essa palavra e poder entender alguns pontos particulares, né? Olha que bonito esse primeiro ponto, né? No princípio era a palavra e a palavra estava com Deus e a palavra era Deus. Então, quando nós olhamos lá no Antigo Testamento, não se tinha, né, o rosto de Deus, a imagem de Deus, não se tinha nada, né? Se tinha, né, quando era para vermos o que se tinha de Deus, era através da sua fala, né? Então, tinha uma sombra, nuvens, em meio às nuvens, na verdade, né? Escutava-se uma voz. Então, Deus era a palavra, era essa voz. Mas, né, de repente, essa palavra se fez carne. Por isso que a gente fala, e o verbo se fez carne. Né? O verbo, a palavra se fez carne. Se fez carne em quem? Em Jesus. Então, até então, nós não tínhamos uma corporeidade de Deus. Em Jesus nós passamos a ter esta corporeidade. Este Deus se faz homem, né? Se faz homem,
Né? Jesus, quando nós olhamos para Jesus, nós sabemos que ele é verdadeiro homem e verdadeiro Deus. Entende? Então, isso é muito importante para a gente entender, porque é Deus que vem habitar no meio de nós. Em Jesus Cristo, através desse verbo que se fez carne. Tudo foi feito por ela e sem ela nada se fez. Então, no começo, né, quando a gente olha a criação, nós não temos ali a imagem, nós só temos a fala. E Deus disse, faça-se a luz, e Deus disse, né, faça-se, né, sei lá, o mar e tantas outras coisas, organizem as águas. E Deus sempre dizendo, né? E aí tá. E aí depois, então, ele vai dizer, e a luz brilha nas trevas, e as trevas não conseguiram dominá-la. Então, nós entendemos como as trevas, toda a situação do mal, e a luz, né? Essa luz de Deus, aquilo que vem iluminar, aquilo que vem clarear. Mas olha que interessante, ele veio como testemunha para que todos chegassem a estar. Aí surgiu um homem enviado por Deus, João Batista. Ele prepara o caminho de Jesus, né? O tempo, né, do advento, ele é bem voltado para esse João Batista e, ao mesmo tempo, para podermos entender que nós hoje somos esse João Batista. Eu me sinto um João Batista no hospital. Eu me sinto um João Batista, né, nas missas. Por quê? Porque eu estou preparando o coração das pessoas para que elas possam receber Jesus. Entende? Essa é a missão, né? Só que aí, o que é interessante, porque ele vai dizer, mas o mundo não quis conhecer a luz. O mundo não quis receber Jesus. Né? Lógico, foram o mundo todo? Não. Mas a gente vê quantas e quantas pessoas que disseram, não preciso. E é interessante porque às vezes eu passo em alguns quartos e eu falo, olha, eu sou o padre, eu vim fazer uma visita. Às vezes a pessoa fala, não, eu não estou precisando. E a vontade de falar, meu irmão, todos nós precisamos, né? Todos nós precisamos. Não é porque você está enfermo, mas eu também preciso. Mas tá, né? Só que muitos não quiseram receber Jesus. E ali, infelizmente, a gente vê, né, toda essa tristeza. Mas aqueles que receberam Jesus, esses, né, foram iluminados. E é bonito porque a palavra vai dizer que eles se tornam filhos. Né? Mas a todos os que a receberam, deu-lhes capacidade de se tornarem filhos de Deus. E eu falo isso, né, na questão do batismo, porque muitas pessoas não entendem isso. É no batismo que nós temos a filiação divina. Porque até então nós somos criaturas de Deus. E nós somos filhos adotivos em Jesus Cristo. Filhos adotivos em Jesus Cristo. Né? Então, por isso que eu preciso receber Jesus, aceitar Jesus na minha vida, para ter essa condição da filiação divina. Né? E, por fim, né, nós vamos ver toda essa realidade, onde nós vamos conhecer Deus através de Jesus. Nós vamos conhecer Deus através de Jesus. Que você possa, neste domingo, né? Domingo de Natal. Que neste domingo de Natal você possa aí ter esse tempinho especial para pensar a tua vida, para entender como que você vai buscar esse Jesus, né? Como você vai abrir as portas do teu coração para que ele entre, né? Que essa luz que é Jesus, ao mesmo tempo te faça refletir. Né? Quais situações de trevas eu preciso sair, abandonar, mudar? Todos nós precisamos. Né? Então, que você possa, através desse brilho, né, dessa magia do Natal, viver esta grande esperança e que ela possa te dar forças. Né? Porque nós precisamos dessa força a cada dia.
Então vamos rezar juntos? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe e te guarde, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Feliz e Santo Natal. Música.